Oi. Tá ouvindo? Vou sair já. Um minuto. Also, bis gleich da unten. Bis gleich da unten. Schönen Flug. Das ist alles in Ordnung, ja.
Oi, tô te ouvindo. Onde você tá? Eu tô aqui do lado, tá tudo certinho. Só tem que embrulhar as coisas e deitar aí. Tá tudo certo. No campo de golfe? É, do lado, mas foi legalzinho. Daqui a pouco tô aí. Ah, yeah.
depois as horas de desci bem legal, só que fora daqui. Eu fiquei muito tempo em cima da água. Falei, a hora que eu vi, falei, caralho. Viu? Aí a hora que eu vi, falei, ah, Deus. Aí falei, vou na direção aqui, arrisco ainda sair na entrada. Viu? Aquele negócio retinho. Falei, aí mesmo. Eu ali subi, eu tava animado. Eu voei bastante em cima dela. Tudo devidamente filmado. Eu vi que você